Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Spellcaster University aqui no canal do Aki, mais um prazer ter vocês comigo. E antes de começar o vídeo, quero pedir pra vocês deixarem aquele like, se inscrever no canal se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. E vamos continuar aqui, galera, no último episódio nós fizemos muita coisa, né? Inclusive, eu tava dando uma olhada aqui nas estatísticas, eu acabei não mostrando isso pra vocês. Vou mostrar aqui, ó. Nós, nesse momento, temos 61 pessoas estudando Shadow, na escola de Shadow, tá vendo? O que é sensacional, na verdade. Vamos pausar aqui, deixar as coisas acontecerem, os eventos virem. E a gente vai começar a ter que lutar aqui contra o Senhor das Trevas, tá vendo? Porque ele tá quase despertando, isso seria bem ruim, a gente só tá no sétimo ano ainda. Tá bom, e você é esperta? Você é Sherry, Sherry não dá. Você é lento como devagar, você se comporta bem. É normal, vem pra escola normal aqui. Agressivo, gourmet, steadfast. Tá, você é mediano em tudo, vem pra cá. Você é brilhante, brilhante é bom. Não aprende Shadow. Faz zoeira com a galera. E é Arcane Scholar. Não tem nem o que falar, né, galera? Vem pra tamboril. Ok. Tem um eventozinho aqui. Eu tô meio sem mana. Não vou clicar nele ainda, não. Tá? Vou esperar um pouquinho, deixa as manas subirem aqui. Na hora que as manas derem uma subida, a gente clica nele. E vai que a gente precisa de mana, né, galera? E pode ficar tranquilo, porque você pode deixar o negócio rodar. E vai acontecer. Ah, era. Deveria ter clicado. Tá. Tá. Necromancer com 500 Shadow Mana. 500 Shadow Mana é ruim? Não é. Mas esse cara pode virar tantas outras coisas. Vamos olhar o currículo dele aqui. Ele era da casa dos arcanistas, galera. Mesmo assim, ele terminou com 4 demonologia e 4 necromancia. Ele é normal e bem pago. Só que ele ficou 7 anos aqui, né? Muito tempo. O que é muita coisa. Certo? Certo. Galera, eu vou rerolar. Porque ele tem chance de virar bardo, tá vendo? Lord of Devonic Planets. Ok. Lord of Evil Reputation ganha 2,5% mais rápido. Isso aqui é melhor do que aquele. Tá bom, eu não vou reclamar, não. Foi um bom reroll. Vou aceitar. Lich! Yes! Nosso primeiro Lich, galera! Nem acredito. 5 de necromancia. Atingiu o máximo de necromancia. Finalmente. Uau! E ele é da escola, olha a escola que ele é, galera. Ah, muito bom. Eu acho que o fato dele ser Chaotic Evil melhora muito o que ele pode virar, tá? Mas virou um Lich, ganhamos 2 de prestígio, que é muito bom. Finalmente nosso primeiro Lich. Ok, aceitamos. Librarian, vamos ver? Esse cara aqui é horrível, né? Ele era smart também. Ah, mas ele tem Death pra combater, né? Então explica. Librarian eu não acho que tá ok. Todos os estudantes que tiverem mais 1% de chance de ter a trait trabalhador. Acho que isso aqui tá ok. Vamos aceitar. Imp não é ruim. Vamos ver esse cara. Dumb é terrível, né? Dumb é muito ruim. Dumb é horroroso. Ele ainda foi longe, aprendeu 3 de necromancia e tal. Talvez ele possa virar outra coisa. Tá bom, vamos com o Imp, meu. Tá bom. Aventureiro. Cara, aventureiro é meio meh. Como é que esse cara aqui é? Meio lerdo. Tá, aprendeu um quarto de demonologia. Não, a gente vai rerolar esse cara. Vamos rerolar ele. Sem Shadow Mana e sem Arcane Mana com um Smuggler. Isso aqui é melhor. Ok. Minion, 150 de Shadow Mana. Não é ruim. Vamos ver o que ele pode ser. Ele era sem casa. Perfeito. Ele aprendeu algumas coisas. Tá, você pode ser... Não pode, né? Poderia rerolar? Poderia, mas tem coisas piores aqui, hein? Vamos rerolar. Tá bom, Imp, melhor. Warlock. Warlock é muito bom, tá? Warlock é muito bom. Não dá pra reclamar, não. 4 de demonologia e tal. Acho que Warlock a gente aceita. Librarian também não é ruim. Deixa eu ver o que ele tem. Nada muito bom. Acho que Librarian tá ok. Clockwinder. Clockwinder é meh, viu? Clockwinder é meh. O que você tem? 3 de Portal Magic. Basicamente arcano, né? Poder ser aventureiro em Village Mage. Dadas as suas possibilidades, você pegou a melhor, eu acho. Acho que aventureiro dá 100 e 100 de mana, né? Vamos rerolar. É. Deveria ter aceito aquilo. Ok. Vamos clicar aqui. Mais problemas. 200 de mana pra colocar um novo evento. Tá, vamos colocar o evento aí. Coloca o evento aí.
Isso aqui é... Eu vou ser atacado por 4 undeads. Ou isso aqui eu vou perder 200 de mana. Isso aqui era o quê? 200 de luz e 200 de arcano. Tá, galera, eu gastei mana pra ativar esse evento. Ativei, ele não me dá nada além de coisas ruins. A galera tá querendo ver os esqueletinhos. Eu acho que vai dar ruim. Mas tá bom, deixa os esqueletos vir. Já que é a vontade da galera, é a vontade da galera, né? Ó, galera, ó os esqueletinhos. Ó os estudantes metendo bala, né? Ah, já acabou? Ah, não, tem mais um ali, ok? É, foi rápido. Os caras estão treinados, galera. Os caras estão treinados. Deixa eu clicar aqui. Vamos ver o que vem. Mais um gazebo. Isso aqui... Chance dele gerar a peninha. Legal. Isso aqui é o do Dojo do Elementalista, que é melhor, né? Vamos pegar ele. Já não tinha isso? É aqui, né? Vamos justamente melhorar o nível desse cara. Okay. Vamos melhorar a eficiência. A gente pode viajar de novo. Como é que tá aqui? 48. Tá, eu realmente preciso melhorar a minha relação com você. Vamos lá. Ok. 200 de mana não me interessa. 5 é bom. Vampiros é bom. Mais vampiros. Mais vampiros ainda é melhor, né? Vamos pegar a vampiraiada. Melhor opção? I don't know. Vamos rolar os vampiros aqui. Não. Não. Pera. Não. Não também. Não. Não. Meu Deus. Holy. De novo. Qual é o meu problema? Não. Tá, esse cara aqui é bom. Pena que é Lawful Good, né? Mas é bom. Você vem pra cá. Neutral Evil pode ser bom. 15% mais lento. Mas aprende aquilo ali. Neutral Evil. Vem pra cá. Brilhante, ok. Old Fashioned. Ok. Tem que ser Sherry, né? O cara tem que ser. Tem que ser, velho. Tem que ser. Ele não aceita. Se não for, ele não... Ah. Smart. Tem que ser também, né? Tá, esse cara aqui é ótimo. Esse cara aqui vem pra cá. Perfeito. Pensei que era ruim, mas não. Na verdade, é bom. Vamos clicar aqui agora. Smart. Agressivo. Acho que tá ok. E Arcane Scholar. Cara, só vem pra cá. Smart. Bem pago. Bem pago. Tem dinheiro. Isso aqui é ok. Isso aqui é ok. Atlético e corajoso. Lawful Good. Seja bem-vindo. Você é Chaotic Evil, Gods, é antissocial, ok, já que você é Chaotic Evil, você vem pra cá. Opa, hello there, werewolf. Low, heavy sleeper, trabalha muito, aprende 10% mais rápido e ambicioso. Bem interessante, hein? Vem pra cá. Brilhante, perfeito, neutral, neutral. Não fica cansado, aleja pólen, apaixonado. Vem pra cá. Meio lerdo. Claustrofobia, bullying, vamos embora. Normal. Ugly, agressivo. Apaixonado por alquimia, Chaotic Evil. Vem pra cá. Miserável, ruim, procrastinado. Isso é terrível, vamos embora. Claustrofóbico, bem pago, brilhante, diligente. Diligente é muito bom, tá galera, no geral. Tá? Vem pra cá. Normal, bem pago. Não vai bem na biblioteca. Aprende natureza mais rápido e unbreakable. Tá. Vem pra cá. É isso. Aqui, galera. Temos mana aqui de novo. Vamos enrolar ela. Infernal Wings, Demonologia e Necromancia nível 3. Tá sendo bem possível pegar isso agora. Ah, vai fazer eles gerarem 125% a mais de mana. Tá sendo bem possível pegar isso aqui agora, tá? Ritual do Componente. Professores ativos nessa sala têm uma chance de criar cartas de componentes. Isso aqui é muito bom pra gente. A gente tá precisando disso. E temos aqui também a cama comedora de crianças, que gera ingredientes chamado... o quê? Alma do dorminhoco, alguma coisa assim. Mas às vezes machuca o personagem. Ok, galera. Vamos de ritual, vai. E o ritual... Agora é isso a questão, né? Onde a gente vai colocar ele? Deixa eu pensar aqui, galera. Galera, eu vou colocar esse ritual aqui. Aqui. Ok.
Shen. E galera, tem um monte de vento aqui, tá vendo? Vamos atender o troll primeiro. Pode dar muito errado. Tá, a gente pode gastar 175 de mana e colocar ele pra dormir. Eu acho que a gente já tá no limite dele. Deixa eu ver. Não, tá em 60. Vamos clicar em você. O que você quer? The Magic Tax. Vamos pagar a taxa? É isso? Paga aí. Tá pago. Mais personagens. Normal, average, feio, alérgico, isso aqui, atrapalhador. Tá bom. Bem... Tamboril. Normal, paga bem. Bibliofobia, got. Tá bom, vem pra cá. Brilhante é bom, né? Ugly, antissocial, pode ser. Se comporta bem e arcano escola. Definitivamente vem pra cá. Neutral evil, você vai embora. Você vai embora. Alérgica poly, death. Normal, pobre. Colhido da lua, você vai embora. Smart. Bibliofobia. Alérgica isso aqui. Orphan, comical, smart. Esse cara aqui é bom, vem pra cá. É. Não é uma ideia ele ir pras Nazgarik. Lembrando que quando ele tá em Nazgarik, ele tem chance de se tornar, né, um vampiro dormindo aqui na cripta, né? Então, não é uma ideia deixar ele ali. Vamos clicar aqui de novo. Assassin's Arena. Pode ser Demonic Chamber de novo, uau. Gerontológico. Vamos com Demonic Chamber. Vou colocar isso aqui nível 4. Simplesmente porque sim, né? Simplesmente porque sim. O professor desse lugar aqui é muito bom, né? Ele é excelente, tá vendo? E ele também tem o pacto, né? Ou seja, deixa aí. Opa! Ganhamos uma coisinha aqui que a gente pode jogar no caldeirão. Vou jogar lá no caldeirão. Vamos girar isso aqui. Pegamos mais uma livraria, que não é ruim. Mais uma enfermaria, que não é ruim. E Mechanical Wings. Mas a gente precisa de runa, então isso aqui não nos serve. Enfermaria ou livraria, galera? Vamos de livraria. Deixa eu colocá-la aqui, talvez. Ou aqui. Ou talvez aqui. Ou aqui. Vamos colocar aqui, vai. Uma livraria do lado da outra, será? Aqui mesmo. Pode ser... É, vai aí mesmo. Tanto faz. Uma do lado da outra, eu não vou me importar, não. Vamos pagar as taxas. Deixa eu viajar, galera. Vamos lá no Lorde de novo. Ele tá com 56 dele. Vou falar com ele e vamos tentar melhorar a relação com ele, tá? Eu vou parar de pegar vampiros. Eu quero, de fato, melhorar a relação. Deixa eu clicar aqui, porque a barra aqui já tá bem com progresso lá na frente. Arcane Staff, yes. Elementalista e encantamento. Isso aqui é... Isso aqui dá pra pegar, galera. Isso aqui dá pra pegar. Ah, a gente já tem um. A gente já tem um. Tem Fairy Dragon. Novos estudantes vão ter uma alta chance de se tornarem não humanos de qualquer tipo. Bem interessante. E Temporal Rune, que vai aumentar o Temporal Magic. Que também pode ser bom. Ok, vamos com Temporal. Temporal Iris. Eu tenho uma sala de Temporal? Uau, eu não tenho. Por essa eu não esperava. Tá bom, coloca aqui. Ou aqui. Ou aqui. Não queria colocar em nenhum desses lugares. Pode ser aqui, vai. Coloca aí, excelente, muito bom. Medíocre é ruim. Ah, mas tem que ser clumsy. Você tá zoando. Ai, Deus do céu, os caras são horríveis. Tá, mas diminui 20% a coisa de necessidade. E gera mais mana, né, galera? Ok. Hipocondria e clumsy. Alket Eye é inútil. E ex-aventureiro. Ai, galera. Só que esse cara aqui é medíocre, né? Tá, galera. Não tem como. A gente tem que pegar o Temporal Magic Teacher aqui. Porque ele é excelente contra o medíocre. Excelente é muito melhor, né? A gente sabe disso. Mais estudante. Você vai embora. Normal e poor. Slow é ruim, Lash to Pollen, beautiful. Vai embora, vai. Não quero slow, não. Cherry, embora. Pera. É exatamente, vai embora. Slow, Laufo Neutron. Você vem pra classe geral. Dump. Tá. Vai embora. Normal. Vai embora.
Não vou ficar aceitando um monte de aluno não, galera. A gente já tem um monte. Eu realmente vou dar uma segurada. E galera, mais um eventozinho aqui. Vamos clicar. Pegar uma Common Room não é ruim. Royal Banner não é ruim. Perder reputação com o reino e aumentar em 30 com o Lord Evil e com aquilo ali seria bom. Só que eu não quero perder com o reino. Então talvez a gente tenha que pegar a sala comum. O que vocês acham, galera? Okay, vamos com a sala comum. Até porque a gente tá precisando disso aqui. Já faz um tempo, né? Vamos colocá-la... Aqui. Aqui. Não tem exatamente um lugar que me agrada. Deixa aqui mesmo, vai. Ou aqui. Deixa aqui, vai. Deixa aí mais uma sala comum. A gente poderia criar a sala. Bom, deixa aí sem ninguém mesmo. A nossa salinha boa. Opa, completamos? Que é isso? Não, é o save, né? O que a gente tem completado aqui? Mas não completou, não. Vamos rolar de novo. Shadow Mana. Prisão. Cripta. E Janitor Lodge. A gente tá precisando de Janitor Lodge, tá? Geralmente eu pegaria a cripta, mas a gente tá precisando muito de Janitor Lodge. Vamos pegar um cara aqui que não seja terrível. Você é Elder, você não serve. Pode ser você. Vamos pegar isso aqui agora. Mais um Dojo, mais um Purple Dragon e uma bola de cristal. Professores ativos nessa sala têm uma chance de se livrar de alguma trait negativa. Não é má ideia, né? Isso aqui é bom, na real. Só que tem o elementalista aqui também. E aí, galera? O que que a gente vai? Ok, vamos de Crystal Ball e vamos colocá-lo... Deixa eu ver. Cadê a sala dos professores? Isso aqui. Sala temporal? Não. Todas as salas dos professores... Ah, não. Aqui, ó. Tava procurando essa. Isso aqui é enfermaria, certo? Exato. E observatório. É, tem que ser aqui mesmo. Perfeito, ok. Pronto, é isso. Mais eventos. Vamos ver. Levantar o Summoner. Ok. Vamos ver seu currículo. Nível 4 de Portal Magic. Muita coisa, né, galera? Tá bom, excelente. Bem pago, ficou aqui 7 anos. Bem interessante. Tá bom, a gente aceita. Magical Teacher, o que você foi? Ficou 7 anos também, escolhido pela Luiz. Não é tão maravilhoso assim seus traits, né? Tá bom. Elemental Teacher. Pode ser. Pode ser. Craftsman também eu estou aceitando, normal. 4 em necromancia. Pode ser coisa melhor, hein? Ok, a gente vai aceitar isso aqui. Workshops são interessantes. Isso aqui também é muito bom. Galera, não tem ninguém que tá vindo com a chance de se tornar o bardo, né? Isso é bem ruim. Deixa eu ver como é que você tá. Tá ok. Ah, ele não consegue se tornar bardo porque ele pegou popular. É que ele pegou popular, que eu acho que é o que precisa pra se tornar bardo. Deixa eu entender aqui, galera, um segundo. Ok, vamos enrolar. Lord of Demonic Plans. Ok, muito bom. Pode ser. Smuggler. Não pode ser nada melhor? Aparentemente não. O que que você era? Será dessa casa? Pegou 331. Gourmet, Steadfast, ok. Tá. Eu acho que Smuggler. Ele pode ser coisa melhor, vai. Enrola. É, pode ser coisa pior também. Pelo menos deu um de whatever, ok. Aventureiro. Aventureiro horrível. Você pode ser o que a gente quer? Não. Deixa eu ver. Atlético, popular, ambicioso. Esperto. É que você era esperto, hein? Só pegou 4 aqui. Uau. Uau. Poderia ter sido melhor, vai. Enrola. Aventureiro é muito ruim. Aquele Skilptor. Pode ser. Tá bom. Poderia ter sido pior. Portal Master. Ok. Deixa eu ver. Ele pode ser Minstrel, tá vendo? Eu vou rerolar pra tentar pegar Minstrel. É o que a gente quer, tá, galera? Vamos rerolar. Apesar de que Increase the Portal Magic Learning é insano.
Vou rerolar. Whatever, pode ser. Esse aqui é horrível, né? Meu Deus, esse cara aqui é muito ruim. Ele era smart? Não faz sentido. Ok, rerola aí. Rerola de novo. Imp, tá bom. Imp a gente aceita, né? Craftsman. Poderia virar coisa melhor? Aparentemente não. Outra peasant. Pode ser craftsman mesmo, ok. Undertank. Village Mage ou Minion. É horrível, hein? Nossa. O cara realmente não aprendeu nada. E ele era evil. E ele era Shadow Discipline. Tá bom, né? Aventureiro é muito ruim. E você... não era Shadow Discipline. Nossa. Era... meu Deus. Eram os caras horrorosos, né? Tá. Rerola. Village Mage. Rerola de novo. Peasant. Yay. Não, né? Village Mage, vai. Pronto. Melhor. Lockwinder. Será? Tem coisa melhor aqui, hein? Rerola. Rerola, né? Rerola. Rola de novo. Peasant. Ah, você só pode ser peasant, né? Então só vai. Lord of Demonic Plains. Só isso que você pode ser? Porque assim, Lord of Demonic Plains não é ruim, galera. É extraordinário? Não é. Não é ruim. Tá bom, pegou uma das melhores coisas. O pior é que esse cara era brilliant, tá vendo? E mesmo assim ele aprendeu dessa forma, sei lá. Tá bom, vai aí. Galera se formou, né? Vamos aceitar mais gente? Normal, tem grana, não aprende Shadow. Trabalha muito, gera mais mana quando estiver estudando, ok? Vem pra tamboril. Você é meio lerdo. Você vai embora. Você é alérgico, isso aqui, Death. Você vai embora, Death é muito ruim. Bully. Agressivo. Vai embora. Shadow Discipline. É, mas é bully. Não quero, não. Isso aqui é ok. Bit slow. Não ajuda muito, né? Vai embora. Normal. Heavy Sleeper. Passionate. Lawful Evil. Tá. Deixa eu colocar esse cara que é Lawful Evil aqui. Vamos ver se a gente consegue tirar alguma coisa boa com ele. Galera, como que a gente tá gerando light deck? Nem sei. Não tenho a mínima ideia. Reliquiário, estudantes trabalhando aqui, aprende Light Magic 50% mais rápido, e Shadow Magic 50% mais lento. Então não rola, né? Bright Shoulder Pads, não adianta, a gente nem tem isso aí, não tem como a gente pegar isso aí, impossível. E tem o Pegasus, que essa criatura andando tem uma chance de fazer os estudantes ficarem mais ricos, né? Eu acho que aqui nesse caso é o Pegasus, não tem o que falar. Vamos colocar o Pegasus em qualquer lugar, tanto faz. Vem pra cá mesmo. E é isso, né? Ok, hora de viajar de novo. Como é que tá aqui? Quase lá. Vamos viajar pra lá de novo. Ganhar pelo menos 5. Tem mais? Não tem. Ganha 5 aí. Perfeito. Vou ser mais estudante. Normal. Bibliofobia. Field of Nature. Vem pra geral aqui, vai. Você paga bem. Dorme muito. Hipocondria. Steadfast. Vem pra cá também. Não aprende isso aqui, normal, breakable. Tá, vem pra cá também. Dump, dump é horrível, né? Você vai embora. Smart. Horrível também, vai embora. Antissocial, hipocondríaco, meio lerdo. Steadfast, vai embora. Claustrofobia. Lerdo, vai embora. Imperativo não é ruim, dump é horrível, vai embora. Bibliofobia e shifty. Diligente. Vai embora. Esse cara aqui é normal. Vem pra cá. Eu vou começar a selecionar, a ser muito mais seletivo, galera. Eu não acho que... a gente não tem motivo pra não ser seletivo. Vamos clicar aqui. Chains, ok. Mais uma cripta. Vamos com a cripta.
Colocar mais um nível aqui nessa cripto, ok? Vamos com isso aqui agora. O que isso aqui faz? Os danos ativos aqui melhoram a habilidade temporal dele. Interessante. Gazebo de novo. Muito, muito, muito interessante. E tem o Concealer's Office. Eu acho que nesse caso aqui é Large Hall Hourglass, né? E a gente coloca ele, galera, nesse... Cadê? Cadê? Ah, a gente não consegue colocar aqui. Oh, crap. Tá, a gente consegue colocar aqui. Que não é ruim, né? A galera tá gerando grana e gerando aquilo ali pra gente. Isso é muito, muito, muito bom. Pode colocar aqui na onde a galera dorme também. Também não é ruim. Olha só, a galera dormindo aqui, ó. E gerando... É, vamos deixar aqui. Dormindo e gerar temporal magic skills. Olha só, a galera tá dormindo aqui. Clicar. E tá gerando temporal magic, ó. Pior que o item dá muito. Interessante. Demos mais uma. Coloca isso aqui aqui. Aqui, aqui. Será que deu alguma coisa? Deu. Cleaning poison. É, potion. Oh, meu Deus. Limpa as paredes. Vamos limpar as paredes. Limpa as paredes daí. Oh, ok. Será que melhorou? Vamos ver. Cadê o... Isso aqui, né? Não melhorou muito, não. Esse evento. O cara tá meio bravo. Receber 600 de mana e gastar 35 dos pizza. Não é bom. Receber... Cara, de qualquer... Falar, cara. Pelo amor de Deus. 600 de mana é bom? É bom. Só que perder esse monte de reputação é bom? Não é bom. Ok, vamos chamar mais uma galera aqui. Esse cara não. Smart é interessante. E ambicioso. Neutral evil. Ok, vem pra cá. Brilhante. Neutral neutral. Antissocial. Mas é brilhante, né, galera? E é ambicioso. Vem pra cá. Brilhante, neutral wood, hipocondríaco e bibliofobia. Passionate. Vem pra cá, é brilhante. Tá. Jack of all trades. Aprende os primeiros níveis bem rápido. Que é bem interessante. E é lá o fuível. Vamos testar. Vem pra cá. Vamos ver. Brilhante. Ugly. O problema é ser bully. Vamos embora. Interessante. Ruim. Horrível. Interessante. Ruim. Horrível. Horrível. Ok. É isso. Vamos de novo gerar aqui. Prisão. Interessante. Opa! Black Dragon. Galera que passar por ele tem chances de melhorar, né? De aprender Shadow mais rápido, que é bem legal. Novos estudantes têm uma alta chance de se tornar Deep Folk. Vamos com o dragão, galera. Acho que o dragão aqui vai ajudar a gente. Coloca o dragão aqui. Okay. É isso. Aprender Shadow mais rápido? Quero. E galera, eventozinho aqui. Vamos clicar. Eu completei um especialista em arcano? Sério? Ah, porque eu atingi 100 de prestígio, eu acho. Tá bom. Legal. O primeiro objetivo já foi. Vamos clicar aqui. O que, que eu tenho aqui? Temporal Rune, que é interessante. Gazebo. É. Tridimensional Rune, que é interessante também. Vamos pegar isso aqui e evoluir a nossa, certo? Aqui. Pronto. Ele evoluído aí. Tá bom. Pode comprar uma carta. Vamos comprar aqui e ver o que é. Mais uma Shadow, que é interessantíssimo. Mais um dormitório. Pode ser interessante também. E tem o Student Hall. Ok, vamos de dormitório. A gente tem pouco dormitório espalhado. Se não me engano, tem alguns ali. Eu vou colocar... Só tem dois dormitórios, na real. Vou colocar um aqui em cima. Pode ser. Ok. Vamos agora nos eventos. Você já ativou? Ainda não. Vamos ativar, então. Vamos de novo. Eu quero 5 de novo. Ok. Vamos com você. O cara tá triste. Comprar um Magic... ou isso aqui. Ou isso aqui. Vamos com o Chains agora.
Vamos colocar isso aqui. Pode ser... Aqui, vai. Tanto faz. Sei lá, tanto faz. Vamos ver quem mais chegou aqui. Smart Pool. Nossa, a fobia é foda, né? E é Laufo Evil. Faz muito sentido, mas tudo bem. Bit Slow. Mas tem Arcane Specialist. Antissocial. E Shadow Discipline. Não, vai embora. Não quero ser, não. Vorachos e Ugly. Pode ser. Pode ser. Vem pra cá. Mais um Neutral Evil. Não aprende arcano. Perde muita sanidade. Escolhido pela luz. E Shadow Discipline. Vem pra cá. Smart é interessante. Não aprende Shadow. Aprende o quarto nível bem rápido e não fica entediado. Não é ruim, né? Não é ruim. Vem pra cá. Tem muito dinheiro. Isso é bully, né? Bully é ruim. Antissocial, normal, tem dinheiro, popular. Vem pra cá. Perfeito. Vamos puxar mais uma carta aqui, galera. Elemental Shoulders de novo. Isso aqui eventualmente a gente tá pegado. Porque é 2 em Arcanic Magic e basicamente é isso. 2 em Arcanic Magic e a gente já vai gerar dinheiro. Isso aqui é bem possível. 5 Deep Folks, que é interessante, porque quando eles formam, me ajuda a contra-atacar o Lorde Senhor das Trevas, né? Mas tem um Cristal Psy também. Personagens ativos nisso aqui vão ter atividades 25% mais rápida. Ok, vamos de Elemental Shoulders aqui, tá? Vamos ativar ele. Galera, é isso. Eu vou encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua a nossa campanha. Antes de mais nada, eu quero pedir pra você curtir, deixar aquele like aí e se inscrever no canal se você não é inscrito ainda, tá bom? Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.